Olá a todos novamente. A segunda incursão pelo rio. A primeira não correu nada bem. Nem as vi. O rio parece estar um bocadinho cheio. Vamos lá ver como é que corre hoje. E eu vou tentar hoje fazer uma coisa diferente. Tentar explicar o que é que vou fazer. E pronto, querem ver o rio? Vamos lá começar. Apesar de eu achar, continuar a achar que esta linha é um nojo para aqui, mas opá, não está a dar nada aí não. Muito pouquinho, muito fraquinho. Antes que a câmera acabe. Vamos lá então. Vou baixar, isto é muito baixinho. Deve chegar. Olha assim uns peixes, um jiggy motion, como os americanos dizem, ele não está a ir ao fundo suficiente. De madeira, uma boa truta, aqui é uns 5,30, parece pelo menos, e tem outro peixe na boca, a ver ali a barbatana do outro peixe,
Vou largá-la.